guys. Here's your teacher, Thais. And welcome to our English class. Let's study. Hello, everyone. How are you today? Como vocês estão hoje? Bom, nós estamos finalizando a nossa apostila, tá? E para a nossa alegria. E nós vamos aqui finalizá-la com a página 30. Então, peguem a apostila de vocês aí na página 30. É a última parte da nossa apostila. Tudo bem? Vamos lá, então. Esse primeiro número aí, o number 4, match the columns to create sentences. Nós vamos ter que relembrar sobre o uso do for e do since, que vocês estudaram algumas aulas atrás. Bom, o since a gente usa para quando a gente quer falar do início da nossa ação. E o for a gente usa para quando a gente quer falar da duração dessa ação. Por exemplo, eu trabalho lá no SEM desde 2017. Eu trabalho lá por 3 anos. Então, eu trabalho desde 2017, foi o início da minha ação, então eu uso since. I have worked at SEM since 2017. Certo? Eu trabalho no SEM desde 2017. Agora eu quero falar que eu trabalho no SEM por 3 anos. Tem 3 anos que eu trabalho no SEM. Então, I have worked for 3 years. Eu trabalho no SEM por 3 anos. I've worked at SEM for 3 years. Então, uso do since, início da nossa ação. E o for é a duração da nossa ação, certo? Então, vocês vão ter que lembrar disso aí para fazer esse number 4. Então, aqui, na primeira coluna, você tem o começo da frase e você tem que ver como que ela vai terminar. Qual é a melhor opção dela terminar? Number 5. O number 5, aqui, vocês vão ter que lembrar do uso do present perfect, que é o have mais o verbo no particípio, e o verbo no passado simples. Quando que eu vou usar um e outro? Bom, prestem bastante atenção nas frases que tem palavrinhas como yesterday, last week, last month. Toda vez que você tem uma ação que já terminou, que foi finalizada, que essas palavras indicam que essa ação foi finalizada, você sempre vai usar o simple past, que é o verbo com ed, normal, ou o uso do did, ou o verbo irregular na forma diferente que a gente aprendeu, tudo bem? Se não tiver nenhuma dessas palavras, significa que a sua ação ainda não foi finalizada. Então, provavelmente, essa frase será no present perfect, beleza? Bom, nesse número 6 aqui, ele é praticamente parecido com o de cima do número 5, mas agora nós temos aqui incluído o past continuous. Pessoal, como que vocês vão saber quando vocês vão usar, qual é o tempo verbal que vocês vão usar? Bom, vocês vão ter que olhar as frases. Por exemplo, last Monday, a segunda-feira passada, foi uma ação finalizada, uma ação que já acabou. Então, só pode ser um tipo de tempo verbal, só pode ser o simple past. Se eu tenho uso do ever, por exemplo, né? Só pode ser o present perfect. Se eu tenho uso do when, ó, uso de when, while, eu sei que eu tenho que usar o past continuous. Ele dá a sensação de uma ação começou para outra terminar. Então, reparem essas frases e vocês vão conseguir fazer. Ó, uso do never, never mais o verbo to be. Só pode ser no present perfect. A gente viu que o never a gente usa no present perfect. Buy, que é comprar, meet, que é conhecer, né, ou encontrar, depois, read, que é ler, e write, que é escrever, tudo bem? Vocês vão ter que ir encaixando esses verbos aqui, lembrando que se você usa ele no passado, ele é de uma forma. Se você usa ele no past continuous, ele ganha ing. Se você usa ele no present perfect, você tem que usar no particípio.
Então, todos esses que estão aqui são irregulares. Então, aquela lista de verbos que eu dei para vocês vai ser bem útil para fazer esse exercício, tá bom? Number 7. Cross the extra word out. Vocês vão marcar que cada frase dessa tem uma palavrinha que está sobrando. Qual é a palavra que está sobrando em cada uma dessas frases? Vocês vão riscar, circular, sublinhar, no jeito que vocês preferirem, fazer um X. Do jeito que vocês preferirem, vocês vão marcar qual é a palavra que está sobrando em cada uma das frases. Number 8. O number 8 add the words already, ever, never, just, or yet to the sentences accordingly. Vocês vão ter que relembrar o uso dessas palavrinhas aqui. No último vídeo nosso, na aula de segunda-feira, eu expliquei para vocês o uso do already, do just e do yet. Vocês podem assistir lá, né, para poder relembrar. E o already e o never, o ever e o never, sorry. O ever e o never vocês já estudaram em umas aulas atrás, tá? O already é aquela sensação de já. Nossa, você já fez isso? She has already done the homework. Ela já terminou o dever de casa. O ever é uma experiência, indica experiência. Você já fez alguma coisa e ele é usado para pergunta. Por exemplo, have you ever watched Harry Potter? Você já assistiu Harry Potter? Harry Potter, né? Melhor. Você já assistiu Harry Potter? O never também a gente fala de experiência, mas é que você nunca fez aquela coisa. Por exemplo, I have never watched that film. Eu nunca assisti aquele filme. I have never watched that film. O just a gente usa para coisas que acabaram de acontecer. Foi nesse sentido assim. I have just finished the article. Eu acabei de terminar o artigo. I have just finished the article. E depois, por último, é o yet, que é aquela sensação de ainda, né? E a gente usa em frases negativas. Por exemplo, esse seria um exemplo de eu nunca li, eu não li esse livro ainda. I haven't read this book yet. I haven't read this book yet. Eu não li esse livro ainda. E por isso, por fim, nós terminamos aqui, tá? Essas são as atividades que vocês vão fazer. Qualquer coisa, entre em contato, não fique com dúvida, tá bom? See you later. I have